Vamos então dar início. Doutor Geisiel, por favor, tenha a palavra. O micro dela está fechado. Não estou a ouvir nada. Desculpa, me distraí um pouco aqui com a tecnologia. Novamente, boa noite, bem-vindos a todos e todas. Meu nome é Gesiel Oliveira, sou professor do PAISAF, na condição do coordenador adjunto do programa multidisciplinar Estudos Étnicos Africanos, que deu início a essa sessão de lançamento de obra, que, além dos vários méritos que podemos desde já nela antecipar, tendo em vista a trajetória acadêmica do autor e o encontro de figuras notáveis que ele motiva neste momento, também contribui para a ampliação da tendência cultural brasileira contemporânea, a qual podemos designar genericamente por africanização, que é de interesse transversal para a rede de pesquisas acolhidas neste programa e certamente um dos mais importantes fenômenos do nosso tempo, bastante visível no âmbito das artes, da estética e dos discursos identitários. Assim como se mostra cada vez mais inovador o seu impacto na produção de saberes e na definição epistemológica e política da universidade brasileira. Desde a virada do século, bibliografias de cursos, dissertações, teses, projetos e conferências agregam cada vez mais conceitos e textos concebidos por intelectuais oriundos dos países da África, ou profundamente vinculados aos problemas africanos, reconhecidos como integrantes de uma comunidade crítica de constituição pan-africanista e diaspórica. Presentemente, a intensa publicação e circulação das obras de Francis Fanon pode ser considerada como dínamo editorial para a consolidação de uma rede de leituras, pesquisas, diálogos e contrapontos, na qual se ressaltam nomes como W.B. Du Bois, Marcus Garvey, Kwame Nkrumah, Steve Biko, para citar autores em ascendente popularidade entre jovens negros, universitários ou não, quando se trata de aprofundar a reflexão sobre as clivagens sociais e raciais que caracterizam o Brasil. A obra Amílcar Cabral, um nacionalista e pan-africanista revolucionário, do Dr. Peter Mandy, proporciona fontes e meios para incorporar essa constelação, uma referência que permanecia estranhamente à margem da africanização teórica e bibliográfica em curso. Interessante pensar em como aspectos relativos às dimensões linguísticas, do que alguns chamam de geopolítica do conhecimento, devem se relacionar a esse ingresso algo tardio da obra de Cabral no circuito da descolonização acadêmica, assim como o relativo desconhecimento acerca dos vínculos históricos e ancestrais entre o Brasil e a Guiné-Bissau. Por sua vez, a evolução da conjuntura sociopolítica e intelectual do país, além das expectativas no âmbito da retomada dos intercâmbios afro-brasileiros, torna-se nosso contexto, sem dúvida, dos mais férteis e receptivos para a criatividade ousada e combativa que caracteriza o pensamento de Amílcar Cabral, fruto do enfrentamento decisivo às forças coloniais que ele protagonizou na conquista da independência da Guiné-Bissau, país cujos nativos, valores e memórias também adquirem cada vez mais influência no sistema universitário baiano e no pós-afro. São esses alguns dos fatores a substanciar o orgulho com que participamos deste momento que possibilita estreitar laços e abrir horizontes nas relações entre Brasil e África, em plena sintonia com o objetivo essencial de nosso trabalho na Universidade Federal da Bahia. Esperando ser possível, em breve, um novo lançamento presencial deste livro em nossa sede no Centro de Estudos Afro-Orientais, passo agora a palavra à doutora Silvia Oliveira, professora do Rhode Island College, instituição parceira da construção desse evento. Muito obrigado. Vamos continuar. Professora? Muito obrigada, Dr. Gesiel Oliveira Filho. E muito obrigada também pelo convite feito ao Instituto de Estudos Portugueses e Lusófonos do Rhode Island College para colaborarmos neste vosso evento. O Instituto foi inaugurado no Rhode Island College em 2006 e é um centro académico não tradicional com a missão de desenvolver atividades culturais e académicas nas áreas dos estudos lusófonos e língua portuguesa. No dia 12 de setembro de 2019, no aniversário do nascimento de Amílcar Cabral, lançamos no Rhode Island College o livro de Peter Mandy, intitulado Amílcar Cabral, A Nationalist and Pan-Africanist Revolutionary, publicado pela Ohio University Press. Hoje,
dia 20 de janeiro, dia que marca o assassinato de Amílcar Cabral, celebramos a tradução para português desta obra marcante do professor Peter Mendy. Para este lançamento de livro juntam-se vários especialistas que contribuíram os paratextos que enriquecem a edição portuguesa do livro, publicada pela editora Lutas Anticapital. Nós vamos ouvir de cada um e cada uma, começando pelo autor, Dr. Peter Mendy. Dr. Peter Caribe Mendy, nascido na Gâmbia, na África Ocidental, é professor de História e Estudos Africanos no Rhode Island College em Providence, no estado de Rhode Island, Estados Unidos da América. Obteve o seu doutorado em Ciências Políticas e Estudos Africanos pela Universidade de Birmingham, Inglaterra, e foi diretor do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisa na Guiné-Bissau e assessor de políticas do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento em Angola. Entre as suas numerosas publicações consta Colonialismo Português em África, a Tradição da Resistência na Guiné-Bissau, publicado em 1994, foi coautor com Richard Loban, também professor do Rhode Island College, do Historical Dictionary of the Republic of Guiné-Bissau, em 2 volumes, e em 2019, como disse, publicou Amílcar Cabral, A Nationalist and Pan-Africanist Revolutionary, cuja tradução para português celebramos hoje neste evento. Tem a palavra, professor Peter Mendy. Muito obrigada, professora Silvia Oliveira, pela calorosa introdução e pelo seu constante apoio como colega e diretora do Instituto de Estudos Portugueses e Lusófonos do Rhode Island College, que co-patrocinou, como já ouvimos, este evento virtual de lançamento do meu livro. Estou muito grato ao professor Henrique Novaes, da editora Lutas Anticapital, pela publicação da biografia, ao professor Gisiel Oliveira Filho, em representação do Programa Multidisciplinar de Pós-Graduação em Estudos Étnicos e Africanos da Universidade Federal da Bahia, pela co-patrocínio deste evento. Agradeço igualmente a colaboração do Centro Afro-Orientais da mesma universidade. Estou também muito grato à professora Patrícia Godinho Gomes, também do Programa Multidisciplinar do Pós-Graduação em Estudos Étnicos e Africanos da mesma universidade. Devo dizer que a professora é a minha compatriota, embora, como já disse, eu nasci em Gâmbia, eu sou guineense, de pais guineenses. A professora gentilmente me ajudou a encontrar uma editora brasileira e agradeço pelo seu envolvimento ativo na organização deste evento. Agradeço imensamente a enorme generosidade dos meus estimados compatriotas, o professor Carlos Lopes, fundador do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas da Guiné-Bissau, e o escritor Abdoulaye Sylla, e ao professor Gustavo Roden, pelas suas valiosas perspectivas expressas na biografia e por reservar um tempo das suas ocupadas agendas para participar neste evento. Continuo enormemente grato à senhora Fernanda Ramalho pela tradução do manuscrito do inglês para o português. À família de Amílcar Cabral, aos amigos e colegas, às ilustres senhoras e ilustres senhores, sinto-me honrado e grato pela vossa participação, embora remota. Para começar,
devo dizer que há um vasto número de estudos já feitos sobre Amílcar Cabral, principalmente desde o seu assassinato, hoje exatamente há 50 anos, desde a publicação do livro de Basil Davidson, a libertação que se intitula The Liberation of Guinea, Aspect of an African Revolution, em 1969, as obras em inglês sobre as ideias, realizações e legado de Amílcar Cabral cresceram substancialmente. Alguns dos livros aclamados em inglês incluem as publicações de Patrick Chabal, em 1983, Ronald Chilcot, em 1991, Mustafa Dada, em 1993, Firoz Manji e Bill Fletcher, organizadores, em 2003, Raylan Rabaka, em 2014, e Jacques McCulloch, em 2020. Particularmente nas últimas três décadas, a literatura sobre Cabral e cabralismo em português também cresceu significativamente e inclui publicações de José Pedro Castanheira, Antônio Tomás, Júlio Soares Souza, Carlos Lopes, Tomás Medeiros, Daniel dos Santos e, muito recentemente, Luciana Dias. O meu trabalho biográfico baseia-se nos meus próprios estudos sobre Amílcar Cabral e o período colonial na Guiné-Bissau. Também como no baseado também no corpus de pesquisa e reflexões de muitos analistas, incluindo os escritores que acabou de mencionar. O livro é uma modesta contribuição à crescente literatura sobre a grande figura histórica de Amílcar Cabral. As ideias e realizações de Amílcar Cabral influenciaram grandemente a minha consciência política e tornaram-se uma fonte duradoura de inspiração. Eu não peço nenhum desculpas pela minha admiração por Amílcar Cabral. Como um homem de intelecto superior e um homem de ação ponderado, que inspirou e mobilizou os oprimidos e os explorados a lutar pela sua emancipação. O meu apreço por Amílcar Cabral, portanto, difere das obras dos estudiosos menos favoráveis à sua orientação ideológica e postura revolucionária. O contexto político em que eu escrevi esta biografia é um lamentável contexto de décadas de erosão progressiva das memórias coletivas das ideias e realizações da Amílcar Cabral na Guiné-Bissau e em Cabo Verde, onde se ouvem negações da sua natalidade e nacionalidade, onde até ao seu venerado status de fundador da nacionalidade guineense e cabo-verdiano é questionado. Na Guiné-Bissau é perceptível a banalização da sua imagem icônica e dos seus símbolos
por políticos oportunistas durante as campanhas, sobretudo durante as campanhas eleitorais. É importante ressaltar que, enquanto Amílcar Cabral é estudado em universidades na Europa, na América do Norte e alguns países africanos, ele tem durante décadas notavelmente ausente dos currículos de ensino superior na Guiné-Bissau. A biografia original do Cabral em inglês, esta biografia original do Cabral em inglês, é uma contribuição para a Serial de Ohio University Press sobre os líderes africanos do século XX, que visa apresentar aos estudantes universitários e leitores em geral no mundo anglófono aos grandes líderes africanos do século passado. Líderes que demonstraram qualidades de liderança exemplares na libertação e na boa governação dos seus países e cidadãos. Líderes visionários cujas ideias ainda hoje ressoam no continente. As biografias de Siri destinaram-se a ser concisas, legíveis e acessíveis. Elas não são teses de doutoramento. A minha curta biografia de Cabral abre uma janela para a vida de um líder energético que opera a nível mundial, navegando crises, questões complicadas e tendências, e explorando oportunidades para atingir os objetivos desejados a nível local, que teriam amplas repercussões. A liderança visionária e eficaz de Amílcar Cabral contribuiu significativamente para a queda do Império Colonial Português na África. É de notar que, entre outros observadores, o cientista político americano Samuel Huntington traçou e identificou a gênese da tão celebrada terceira onda de democratização, até, eu cito, 25 minutos depois da meia-noite de 25 de abril de 1974, em Lisboa, Portugal. Fim da citação. Foi esta onda de democratização liberal que varreu regimes autoritários entrancheirados em todo o mundo, particularmente na África e na América do Sul, incluindo a ditadura militar de 21 anos no Brasil, que terminou em 1985. O fim da ditadura fascista de 48 anos do Estado Novo em Portugal foi o resultado das lutas incansáveis do povo português. Mas o movimento das Forças Armadas que derrubou o regime repressivo foi liderado por jovens oficiais cansados da guerra, veteranos das guerras coloniais em África, nomeadamente na frente da Batalha da Guiné Portuguesa, conhecida como a Vietnã do Portugal, onde o movimento de libertação do Cabral derrotou Portugal de forma decisiva. Foi talvez um desenvolvimento histórico sem precedente em que as lutas dos povos oprimidos e explorados das colônias pela independência contribuíram significativamente para a libertação dos cidadãos oprimidos do país colonizador. Cabral foi poeta, agrônomo, nacionalista, panafricanista
e um internacionalista declarado e solidário, segundo ele, com todas as causas justas. Foi também um dos pensadores mais originais da África, que utilizou um quadro de análise marxista que o levou a questionar e qualificar o marxismo. Ele criticou o conceito da classe e insistiu na existência da história antes da luta da classe, para desafiar e rejeitar a noção de que o colonizador são, cito, povos sem história. O famoso pedagogo e filósofo brasileiro Paulo Freire observou que Cabral, cito, fez uma leitura africana da Marx, não uma leitura alemã da Marx, nem uma leitura da Marx do século XIX. Ele empenhou-se numa leitura do século XX da África marxista. Fim da citação. Tal como Cheikh Anta Diop do Senegal, Frantz Fanon do Martinica e outros intelectuais do Sul Global, Cabral interveio com sucesso no processo de produção de conhecimento sobre as realidades africanas, o que constitui um desafio direto ao monopólio da produção de conhecimento por intelectuais do Norte Global. O seu conceito verdadeiramente único e criticamente importante do suicídio da classe permanece altamente relevante no contexto das relações neocoloniais bem estabelecidas em África e do triunfalismo neoliberal. Ao narrar a história de Amílcar Cabral, tentei contextualizar os principais acontecimentos da sua vida, tendo como o pano de fundo de importantes acontecimentos mundiais. Muito brevemente, a biografia organizada cronologicamente em 10 páginas começa com o exame dos dois contextos críticos em que Cabral nasceu e cresceu, em Guiné-Bissau e Cabo Verde, e onde os traços da sua personalidade foram amplamente formados. A trajetória da sua vida passaria também pela sua adaptação à vida estudantil em Portugal, onde se distinguiu nos seus estudos, ao mesmo tempo em que se envolveu apaixonadamente em atividades clandestinas antifascistas, adquirindo consciência política radical e estabelecendo relações duradouras com alguns colegas estudantes africanos, entre outros Mário de Andrade e Agostinho Neto da Angola, Marcelino dos Santos de Moçambique, Vasco Cabral da Guiné-Bissau e Aldo Espírito Santo de São Tomé e Príncipe, que mais tarde se tornaram seus camaradas de armas durante a luta armada de libertação contra a dominação colonial portuguesa. Outros momentos críticos da vida de Cabral incluíram o seu regresso a Guiné-Bissau como engenheiro agrônomo formado, a sua conclusão bem-sucedida do primeiro recenseamento agrícola no território conduzido em paralelo com o ativismo político clandestino que culminaria com a co-fundação do Partido Africano da Independência, que mais tarde adotaria a estratégia de luta armada de libertação na sequência da massacre de estivadores em greve no porto de Pindigiti em 3 de agosto
de 1959. Com a dislocação do PAI, Partido Africano da Independência, agora rebatizado Partido Africano da Independência de Guiné e Cabo Verde, PAIGC, para a vizinha República da Guiné-Conakry, em 1960, Cabral organizou diligentemente a educação e formação de líderes, quadros, combatentes, mobilizadores e a mobilização política clandestina na Guiné-Bissau e em Cabo Verde. A guerra que começou em 23 de janeiro de 1963 terminaria com a derrota do exército colonial português e a declaração da República da Guiné-Bissau em 24 de setembro de 1973, apesar do assassinato de Amílcar Cabral 7 meses antes, da qual Portugal ainda se recusa a reconhecer oficialmente a sua cumplicidade. A biografia de Amílcar Cabral pretende demonstrar a importância da liderança, centrando-se nos desafios políticos e intelectuais e nas realizações de um dos líderes mundiais mais eficazes do século XX. A importância de Cabral reside no facto de que, primeiro, organizou e liderou competentemente uma das lutas armadas de libertação mais importantes da África. Segundo, mobilizou habilmente mais de uma dúzia de grupos étnicos para uma causa binacionalista unida. Liderou habilmente uma frente unida contra o colonialismo português em África. E ponto quatro, escreveu ensaios incisivos e livros inovadores que ainda hoje ressoam. Para concluir, as ideias de Amílcar Cabral sobre a libertação nacional, além da independência da bandeira, continuam a ser pertinente na África contemporânea. Também relevante são os seus apelos para combater o patriarcado e a misoginia e empoderar as mulheres para realizarem os seus potenciais, bem como o seu apelo à descolonização mental e o imperativo para a classe média identificar e abraçar as aspirações fundamentais das pessoas em luta. A qualidade da liderança, os desafios, as conquistas e lições de Cabral também são relevantes para milhões de pessoas no mundo que lutam diariamente contra a injustiça, a pobreza, a exploração e a opressão. O povo incrivelmente resiliente da Guiné-Bissau, independente, continua a ter esperanças e sonhos, mas as elites, com formas e meios, continuam a ser grandes obstáculos à concretização das promessas da independência, apesar da famosa exortação de Cabral, de que o povo luta e aceita os sacrifícios exigidos pela luta para obter vantagens materiais, para poder viver melhor, em paz, para ver a sua vida progredir
e para garantir o futuro dos seus filhos. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigada, Dr. Peter Mendy, por estas palavras sobre a sua obra. Eu gostaria agora de passar a palavra a um professor que é também o representante, como nós ouvimos do Dr. Peter Mendy, é também o representante da editora. Dr. Henrique Tano Vaz é doutorado em Política Científica e Tecnológica pela Universidade Estadual de Campinas, com um enfoque em estudos da relação universidade e movimentos sociais. É docente da Faculdade de Filosofia e Ciências da Unesp Marília, onde é também coordenador do Programa de Pós-Graduação em Educação. É também representante da editora Lutas Anticapital. Tem a palavra, professor Henrique Tano Vaz. Boa tarde, Silvia. Em nome do Conselho da editora Lutas Anticapital, gostaria de cumprimentar e parabenizar o professor Peter Mendy. Gostaria, com o mesmo carinho, de parabenizar e cumprimentar os demais colegas aqui presentes e todas e todos que estão nos assistindo e que, porventura, vierem a assistir esse evento posteriormente. Também gostaria de fazer uma saudação especial ao nosso camarada Gustavo Rolim, que tem incentivado bastante a editora Lutas Anticapital a publicar livros de colegas e amigos africanos, né? Nós lançamos recentemente o livro da professora Luciana Dias, mencionado pelo professor Peter Mendy. Veio do Gustavo Rolim a ideia, então, de publicar o excelente livro do professor. O livro Capital. Gostaria, então, né, de parabenizar mais uma vez o professor Peter Mendy nesse dia especial, nos 50 anos de assassinato do nosso querido Amílcar Cabral. E, por fim, né, gostaria de ressaltar o compromisso da editora Lutas Anticapital com a produção de conhecimento crítico, com o pensamento marxista, emancipatório e anti-imperialista. E, para finalizar, dizer que nós, brasileiros, não aceitamos mais golpes de Estado e ataques à nossa frágil e restrita democracia. No ano passado, nós comemoramos os 200 anos da nossa independência formal, né, que foi em 1822. Mas, assim como os países africanos, né, o Brasil, mesmo sendo muito grande, ainda é uma neocolônia. Nós ainda não alcançamos a nossa emancipação real. Nós alcançamos, sim, a independência formal, mas a emancipação real ainda está por vir, daí a atualidade do pensamento de Amílcar Cabral. Nós não somos uma democracia racial, não somos uma democracia ambiental e muito menos uma democracia de gênero. Então, por todas essas palavras, parabenizo o professor Peter Mendy, viva Amílcar Cabral, um grande prazer estar aqui com vocês hoje. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Henrique Tano Vaz. Eu gostaria agora de passar a palavra a Abdoulaye Sylla, reconhecido escritor guineense, engenheiro de tecnologias de informação e comunicação, formado pela Universidade de Dresden, na Alemanha. É autor de 4 romances, 2 dramas, vários contos e foi presidente da Associação de Escritores da Guiné-Bissau. Tem a palavra, Abdoulaye Sylla. Boa noite a todos. Obrigado, professora Silvia. É um prazer enorme para mim juntar-me aqui a vocês todos, para vocês que estão aqui comigo na tela e aqueles que podem estar a ouvir-nos e a ver-nos em diferentes cantos do mundo.
celebramos, estava eu a dizer, uma pessoa que marcou a história recente, e continua a marcar, devo antecipar, não só dos países de que ele foi fundador da nacionalidade, mas também de toda a África e, na verdade, do mundo progressista. Eu quero deixar aqui registrar o meu apreço pelo contributo do nosso concidadão, o professor Peter Mendy, que, conforme aqui ficou patente, se engajou na produção de uma biografia que fosse ao encontro das necessidades atuais perante uma realidade que é, como é que eu ia dizer, o desgaste, como ele mesmo disse, aí da imagem e das tentativas de menosprezo do contributo que a Amiga Cabral deu, não só para a África, mas também para todo o mundo e para os povos que aspiravam à liberdade. Quando eu recebi o convite do professor Peter Mendy para escrever o prefácio, eu tive dois sentimentos simultâneos. Por um lado, foi um orgulho ele envolver-me nessa iniciativa, um orgulho enorme para mim, mas também, ao mesmo tempo, algum receio, porque poderão certamente compreender que, para mim, é mais fácil ler sobre a Amiga Cabral do que ter que escrever sobre ela. Mas eu aceitei o desafio, hoje só tenho que agradecer pela oportunidade que me deu, porque isso obrigou-me a reler, a reestudar a Amiga Cabral e de me armar melhor para os desafios que nós temos pela frente. Eu digo propositadamente rearmar-me porque estudar a vida e a obra da Amiga Cabral é, hoje em dia, ao mesmo tempo, um dever e uma necessidade. E eu vou explicar brevemente porquê. Eu sinto que tenho o dever de voltar a estudar a Amiga Cabral e tenho a necessidade, eu e muita gente da minha geração e muitos meus compatriotas e muitos africanos, né? O motivo principal tem a ver com a maneira como devemos encarar os desafios contemporâneos. Eu devo antecipar que, no fundo, o desafio que temos hoje é o mesmo que Cabral teve há mais de, sei lá, quando ele iniciou a sua carreira, há 70 anos atrás. Ou seja, tem a ver com a necessidade de nós proporcionarmos a nós mesmos, aos africanos, aos povos dominados, um certo senso de perspectiva. Um senso de perspectiva que nos permitisse ter uma luz ao fundo do túnel perante uma situação de dominação, de exploração, encontrar motivos para acreditar no amanhã, encontrar forças para lutar pela liberdade, pela reafirmação da sua africanidade e assumir o papel histórico de conduzir os seus próprios destinos. Esses desafios mantêm-se iguais. É evidente que o colonialismo, na sua forma clássica, não existe mais. Hoje, existe uma coisa que um chama de neocolonialismo, muito presente em África. Mas, acima de tudo, e a nível global mais amplo, existe um processo de que alguns chamam de neoliberalismo. E esse neoliberalismo é um mal tão grande, talvez até pior,
do que aquilo que foi o colonialismo. E eu me explico. Se o colonialismo clássico permitia, a partir de identificar o adversário, o inimigo, o antagonista, como quisermos chamar, o neoliberalismo, não. E tem ainda, chamemos de trunfo, de usar nossos compatriotas contra nós mesmos, agindo contra os nossos interesses, obstruindo a nossa aspiração legítima à liberdade, ao progresso, ao bem-estar e à afirmação como povos, como nações livres e independentes. Então, a Amílcar Cabral, na altura, disse uma coisa que, do meu ponto de vista, merece toda a atenção, entre várias coisas que ele disse. Quando lhe perguntaram quem ele era, ele disse: eu sou um simples africano que quer viver a sua época e pagar a dívida que tem para com o seu povo. Eu acho que isso diz muito da vida dele. Primeiro, revela uma humildade que é típica dos gênios. Segundo, esse conceito de querer viver a época. Viver a época como? Certamente não será viver sob o domínio colonial. Não é isso que está em causa. Então, o desafio que ele teve, concordará agora comigo, que é igual àquele que hoje nós temos, de nos libertarmos desse povo que tem os seus tentáculos por todo lado e que nos leva a nos matarmos uns aos outros, que nos leva a alienarmos o nosso patrimônio em benefício de interesses mundiais, que nos leva a não encararmos com a seriedade, com a determinação que se diz, os inúmeros desafios que nós temos pela frente. A África hoje em dia, no seu todo, a África no seu todo, mas a Guiné-Bissau em particular, tem desafios sérios. Há conquistas que foram feitas e que hoje estão em risco. Os alicerces do processo de construção da nação em muitos países estão ameaçados. Verificamos estupefactos. Há situações de politização da religiosidade, da etnização da política, que fazem com que aquilo que há uns tempos atrás parecia dado, adquirido, conquista feita, seja hoje novamente posto na agenda do dia. E o exemplo disso é o que nós vemos nesta parte da África, com esses tais movimentos jihadistas. Não é só nesta parte da África. Vemos, por exemplo, num outro país que nos é muito querido, que é Moçambique, onde as pessoas no norte, na zona de Cabo Delgado, andam a matar-se umas às outras sem entender bem porquê. Vemos governantes africanos cada vez mais empenhados na destruição daquilo que provavelmente constitui a maior conquista, em que a corrupção continua a minar a maior parte das ambições, das legítimas ambições dos nossos povos a uma vida pacífica, a uma vida feita em harmonia, em solidariedade, com progresso, bem-estar. Tudo isso que, num determinado momento, no passado, se constituiu como sendo ambição do nosso povo e justificaram os sacrifícios que foram feitos para combater o colonialismo. Portanto, perante os mesmos desafios, podemos ir buscar
na obra, na trajetória de Cabral, na sua forma de viver, de pagar a sua dívida para com o seu povo, de viver a sua época. Elementos, motivações e inspiração suficiente para vencermos novos desafios, porque continuamos a ter dívidas com o nosso povo. Tal como Cabral disse há muitos anos atrás. Portanto, voltar a ler Cabral, voltar a estudar Cabral, divulgar aspectos da sua trajetória, os ensinamentos que ele deixou, é hoje, mais do que nunca, uma necessidade, uma obrigação para todos nós. E é nesse contexto, esse contexto de procura de uma vida melhor. Porque Cabral dizia que as populações não lutam pelas ideias que os intelectuais têm na cabeça, lutam pelo seu bem-estar. Nessa luta, os intelectuais têm uma obrigação adicional. São eles, malgrado o fato de serem uma minoria muitas vezes alienada, que detêm a rede do poder. São eles que se juntam a esse movimento global de neoliberalismo, impondo medidas, impondo políticas que vão contra as nossas aspirações. Esse neoliberalismo que também sustenta aquilo que é hoje talvez a parte mais visível do passado colonial. As mentes colonizadas. Se há uma batalha que o africano tem que fazer hoje em dia, é, uma vez eliminado o colonialismo clássico, acabar com o colonialismo mental. E só para dar um pequeno exemplo e para finalizar, a importância dessa batalha, há um elemento que eu quero aqui deixar. Pouca gente sabe que, devido aos efeitos nefastos desse colonialismo mental, a África hoje, a África do Sul do Saara sobretudo, gasta por ano mais de 7 bilhões de dólares em produtos cosméticos e outros, que só servem para reforçar a rejeição que nós temos de nós mesmos. Produtos para clarear a pele, por exemplo. O slogan que dizia Black is beautiful parece que já não vale mais. E há uma situação vergonhosa que leva a que essa vontade de se negar a si próprio, de rejeitar os seus valores, de rejeitar a sua cultura e de adotar padrões de estética, de beleza, que não tem nada a ver com a nossa realidade, com o nosso passado, com a nossa história, nos leve a gastar aquilo que não temos. 7 bilhões por ano. Isso foi... E são dados oficiais, né? Acho que foi em 2019. E nessa mesma altura, vocês sabem quanto se gastava em livros? Um pequeno parênteses, eu sou também editor, estou relativamente bem informado daquilo que se passa no mundo da edição. Não chega a 1 milésimo. Essas são as três situações que nós temos que combater, nós temos que eliminar para atingirmos os mesmos objetivos pelos quais Cabral lutou há uns anos atrás e nos deixou claro o caminho a seguir. Por isso, e agora mesmo para finalizar, reitero os meus agradecimentos ao contributo do nosso compatriota, o professor Peter Karim Mendi, que em boa hora decidiu não só escrever livros, mas também fazer aquilo que se impunha para que esse livro fosse divulgado o mais amplo possível. Esperamos que o próximo lançamento seja feito aqui na Guiné-Bissau. Muito obrigado pela vossa atenção.
Muito obrigada, Abdelai Sila, e parece que já temos várias nações em fila para serem a próxima nação a receber o lançamento do livro do professor Peter Mandy, e eu vou juntar os Estados Unidos também à lista. Já ouvimos do professor Peter Mandy que a professora Patrícia Godinho Gomes foi a grande dinamizadora deste evento, e eu passo a apresentá-la. Professora Patrícia Godinho Gomes é professora associada visitante no programa de pós-graduação em estudos étnicos e africanos pós-afro da Universidade Federal da Bahia. É doutora em História e Instituições da África e pós-doutorada em História da África pela Universidade degli Studi di Cagliari e em estudos africanos pela Universidade Federal da Bahia. Tem vasta obra com ênfase na história social das mulheres africanas e afro-brasileiras, mulheres nas resistências anticoloniais, estudos de género e feminismos nos países africanos de língua oficial portuguesa, mais especificamente na Guiné-Bissau e em Cabo Verde. Tem a palavra Patrícia Godinho Gomes. Muito obrigada, professora Silvia. Boa noite a todas e todos que nos seguem também neste momento. Começo por cumprimentar os presentes. Antes de mais, o professor Peter Mandy e o meu conterrâneo, assim como os demais conterrâneos aqui presentes. Sinto-me bastante lisonjeada por estar entre personalidades importantes da intelectualidade guineense e agradeço igualmente a presença aqui do professor Gustavo Rolim, do professor Henrique, da editora Lutas Anticapital. Bom, eu começo por dizer uma palavra de homenagem neste 20 de janeiro, que é um dia, quanto a mim, de reflexão, porque simboliza o desaparecimento físico e trágico de Amílcar Cabral, e, como já foi aqui bem referenciado, o pai da nossa nacionalidade, da Guiné-Bissau e de Cabo Verde, mas também este dia é importante porque é o dia dos heróis nacionais na Guiné-Bissau. Portanto, é de Amílcar Cabral e é de todos que com ele tombaram para nos garantir, permitir que fôssemos hoje guineenses e cabo-verdianos. Então, a eles vai toda a minha homenagem e reconhecimento. Eu vou ler, preparei, enfim, algumas poucas páginas, duas, três, dado o tempo à disposição, mas preferi fazê-lo por uma questão de organização das ideias. Eu gostaria, de antes de mais, agradecer profundamente ao professor Peter Caribe Mandy pela generosidade de ter partilhado no livro que hoje se apresenta, Amílcar Cabral, um nacionalista e panafricanista revolucionário, e por ter o feito concedendo-nos alguma das suas reflexões sobre Amílcar Cabral, a trajetória familiar, a política e as contribuições teóricas do pensador, considerado entre os mais relevantes pensadores africanos do século XX. Agradeço as gentis palavras do autor a meu respeito, aproveitando a ocasião para reiterar o meu reconhecimento pelo importante trabalho de divulgação da história da Guiné-Bissau, história africana, mas de uma forma mais geral, que tem feito na sua universidade nos Estados Unidos. Portanto, ao professor Peter Mandy, todo o meu reconhecimento pelo seu contributo enquanto guineense. E já agora, eu também, ele é um guineense nascido na Gâmbia, eu sou uma guineense nascida em Luanda, Angola. Portanto, isso também é um outro elemento que nos une. Mas não por isso deixamos de ser profundamente guineenses. Estou convencida que esta postura do professor Peter faz jus à memória de Cabral. Felicito o já mencionado e bem conseguido trabalho de tradução,
realizado pela doutora Fernanda Ramalho, trabalho sem o qual teria sido impensável esta edição da obra no Brasil. Portanto, nós estamos num país onde, como foi bem referido pelo colega Henrique, da editora, onde cada vez mais essas relações entre a África e o Brasil importam e por conseguinte também obras sobre o continente africano publicadas no Brasil também são importantes nesse caso. Esta tradução torna-se, de facto, relevante. Felicito igualmente a editora Lutas Anticapital pelo compromisso assumido e já aqui referido. Tendo em conta o tempo concedido, procurarei focar apenas nos aspectos mais gerais da obra e algumas poucas questões de fundo que ela suscita, deixando os detalhes, para uma futura possibilidade de debate, após a leitura por parte do público. Associo-me ao já dito sobre esta data simbólica, não é? O 20 de janeiro, e que já tive a oportunidade de dizer brevemente, e creio que esta data deve constituir, sobretudo, um momento de reflexão e de debate de ideias. Entre nós, antes de mais, guineenses, cabo-verdianos, mas entre todos. Penso que a melhor forma de homenagear Cabral, enquanto teórico de uma das mais importantes revoluções africanas do século XX, é, de facto, dançarmos esta obra de um autor e de um homem que é extremamente modesto, como já tivemos a possibilidade de ouvir. Amílcar Cabral, e pan-africanista revolucionário, agora publicado pela editora Lutas Anticapital no Brasil, tanto a tradução da versão inglesa original publicada pela Ohio University Press, que a colega Silvia Oliveira muito bem já disse, na coleção Ohio Short Stories of Africa, é uma obra concisa e ao mesmo tempo densa. Veja-se a trajetória acadêmica do autor, a metodologia da escrita adotada e o caráter meticuloso na exposição dos conteúdos, bem como as fontes consultadas e citadas. Peter Mendy consegue conjugar de forma eficaz, na minha perspectiva, a experiência vivida de Amílcar Cabral em termos familiares e políticos e o evento da luta de independência das suas duas pátrias, Guiné-Bissau e Cabo Verde, e do continente africano de forma mais geral. Isto está evidente nas palavras escolhidas para o título da obra, nacionalista e pan-africanista. Esta abordagem é, quanto a mim, o que distingue o trabalho de Peter Mendy de relevantes obras já publicadas sobre Cabral, e o autor aqui frisou muito bem. Mas aproveito para dizer que eu refiro-me fundamentalmente aos excelentes volumes monográficos de caráter biográfico dedicados à figura de Amílcar Cabral, como o de Mário Pinto Andrade Imprimis, o de Patrick Chabal e o de Julião Soares Souza, nosso conterrâneo, mostrando uma extraordinária capacidade de síntese, sem, no entanto, cair na armadilha de uma superficialidade analítica. E esta é a razão principal, no meu entendimento, que faz desta obra uma ferramenta importante, se não mesmo fundamental, para fins didáticos em sala de aula. Estou a pensar no contexto onde vivo, no Brasil, particularmente aqui no estado da Bahia, e no crescente número de estudantes oriundos dos PALOP, dos Países Africanos de Língua Oficial Portuguesa, sobretudo na Universidade da Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira, com sede no Ceará e com uma sede destacada na Bahia. Mas também em vários programas de pós-graduação pelo Brasil afora, sempre é crescente o número de estudantes vindos dos nossos países
em diferentes programas de pós-graduação, o que só nos honra. Esta intenção do autor fica clara nos seus agradecimentos ao dedicar a obra, cito, tanto à geração jovem de cabralistas. Em segundo lugar, gostaria de sublinhar o alcance histórico da obra de Peter Mendy. Ele é um historiador, e este alcance é importante, sem, contudo, ser de difícil leitura a obra. Portanto, Peter Mendy é profundo sem ser chato. Apresenta dados históricos importantes sobre a trajetória familiar de Amílcar Cabral na Guiné e em Cabo Verde, e acho muito interessante ele colocar num patamar, enfim, bastante equilibrado, esta pertença dupla de Cabral à Guiné-Bissau e a Cabo Verde. Eu acho que isto é importante e é um dado que, pelo menos na minha leitura, surge como inovador no que já tenho vindo a perceber e a ler do material que é publicado sobre Cabral. Veja-se o capítulo 1, Terra Natal, e o capítulo 2, Terra Ancestral, onde, sempre que possível e se justifica, o autor interpela a história criticamente. O uso das aspas na palavra voluntária ao se referir à imigração voluntária dos pais de Amílcar Cabral para a Guiné portuguesa, portanto, no início do século, na primeira década do século XX, que de tudo tinha, menos que voluntária. Achei interessante e eficaz o uso de frases como Mãe Pátria, no capítulo 3, O Cancro da Traição, no capítulo 8, e Cabral Camori, no capítulo 10, portanto, uma frase em crioulo. Títulos que resumem perfeitamente os respectivos conteúdos desenvolvidos. No mais, a estrutura do livro, na sua globalidade, ilustra de forma coerente e dialógica, portanto, há uma conversa entre os capítulos, a tese do autor, segundo a qual Cabral pôs em prática um projeto de sociedade, mostrando capacidade de liderança, capacidade reflexiva e analítica perante os inúmeros desafios da época, ciente de que ele era apenas parte de um processo mais amplo e apenas um dos contribuidores. Acima de tudo, de destacar a sua capacidade mobilizadora. Portanto, eu acho que valores como a modéstia, algumas qualidades de Amílcar Cabral que surgem aqui são importantes, e a humildade que a nossa referência aqui, o Abdoulaye Sylla, já muito bem destacou, deveria ser um aspecto a ter muito em consideração e com o qual deveríamos aprender. Eu vou dizer poucas mais coisas, enfim, e não menos importante, a obra de Peter Mendy abre algumas portas e janelas importantes para futuros trabalhos e debates académicos, como o autor já aqui referiu também, seja de forma explícita e ou implícita. Uma dessas reflexões tem a ver com o papel desempenhado pelas mulheres na luta de libertação e na construção nacional, na Guiné-Bissau, no caso específico, tema a que Cabral fez referência a algumas das suas reflexões mais importantes e sobre o qual existe já alguma literatura, mas tema que merece maior atenção por parte da comunidade científica como um todo. Guineense, imprimis, mas de uma forma mais geral. É importante aqui referir os trabalhos interessantes que têm surgido, por exemplo, a partir do Brasil e realizados por guineenses, em particular modo, que estudam aqui trabalhos de conclusão de curso, portanto, licenciatura, mas também trabalhos de dissertação de mestrado e de tese de doutorado. E isto é importante como produção científica que deve ser considerada hoje
quando falamos de toda essa produção intelectual sobre Cabral, a luta de libertação, a Guiné-Bissau. Uma segunda reflexão que me parece estar implícita na obra de Peter Mendy é o facto da produção intelectual sobre Amílcar Cabral e as lutas de libertação na Guiné-Bissau e em Cabo Verde ainda não estar incluída na maioria dos currículos escolares e universitários. Isso é importante e eu já tive a oportunidade também de escrever numa resenha que fiz sobre a versão inglesa desta obra e acredito que tínhamos um trabalho ainda longo pela frente neste sentido. O autor também chama a atenção dos leitores para aquilo que ele apela de deficiência ideológica que tem caracterizado o contexto político guineense desde a sua independência e para a importância dos valores democráticos defendidos por Cabral. Eu não vou aqui ir, e Peter Mendy já disse isso aqui muito bem, bem como a coerência política e ideológica de Amílcar Cabral. Provavelmente, esses valores poderão servir de inspiração para a geração dos jovens cabralistas aos quais esta obra é dedicada. Não esquecendo que Amílcar Cabral pensou, debateu, analisou e interpretou com vista à construção do futuro. Ele era jovem e pensou no que poderia fazer pelos mais jovens e a eles dedicou a sua vida. Por essa razão, e como bem pontuado pelo professor Carlos Lopes Alhures, não banalizemos o pensamento de Amílcar Cabral e procuremos na sua relevante contribuição a nossa inspiração pelo nosso futuro e das gerações vindouras. Parabéns ao professor Peter Mendy, meu conterrâneo, pela importante contribuição para a ciência. Obrigada. Muito obrigada, professora Patrícia Godinho Gomes. E seguimos agora para a participação do professor Carlos Lopes. Professor Carlos Lopes é professor na Nelson Mandela School of Public Governance da University of Cape Town. É professor visitante na Sciences Po, em Paris, e é Associate Fellow at Chatham House, em Londres. O professor Lopes foi presidente inaugural do Conselho do ISCTE, Instituto Universitário de Lisboa, em Portugal, e tem uma distinta carreira em instituições internacionais como as Nações Unidas, nomeadamente foi diretor político do antigo secretário-geral Kofi Annan. Professor Carlos Lopes tem a palavra. Creio que tem o microfone desligado. As minhas desculpas. Muito boa noite. É um prazer participar do evento aqui de Cape Town, um pouco tarde. Devido às diferenças horárias, mas com grande alegria por estar em boa companhia e por celebrar esta contribuição de Peter Mendy, um intelectual guineense de renome e também uma pessoa que me é muito próxima, com a qual partilhei ao longo da minha vida académica e intelectual muitos momentos de sintonia, e também a presença de Abdoulaye Sylla, também da minha geração, com quem tive a oportunidade de criar o Instituto Nacional de Estudos e Pesquisa na Guiné-Bissau, que depois o Peter viria também a dirigir. Portanto, fazemos parte de uma geração que neste momento tem uma idade superior àquela em que Cabral tinha quando foi assassinado. E, portanto, temos essa responsabilidade de trazer aos mais jovens uma reflexão que tenha em conta esta distância histórica que nós já tivemos a oportunidade de viver e que nos trouxe muitos desagrados, porque vemos que a obra de Cabral não tem sido
digamos, utilizada para a transformação do nosso país. É uma obra que tem uma importância fundamental a nível universal, isso já está reconhecido. O caráter multifacetado da personalidade do objeto desta obra de Peter Mandy, que é Amílcar Cabral, também é reconhecido e portanto, nós deveríamos ter essa vantagem de ter esse corpo de contribuições à disposição para poder fazer as transformações do país. Infelizmente, isso não aconteceu e estamos a viver, faz bastante tempo, uma espécie de longo percurso de pesar por não satisfazermos, digamos, aqueles que eram os anseios do homem novo, como descrevia Cabral de uma forma um pouco retórica. Eu gostaria de concentrar sobre vários aspectos da personalidade de Cabral que foram bem tratados no livro. O primeiro aspecto que me chama muito a atenção na personalidade de Cabral é, digamos, o seu apego à cultura, a sua vontade de estudar o papel da cultura, e que é uma forma também de desenhar o seu pensamento em termos éticos. Cabral, por exemplo, sublinhava com bastante ênfase a necessidade de estudar a realidade, conhecer a realidade. Abdullah já referiu isso também. E esse conhecimento da realidade era uma forma de, digamos, descer um pouco a terra, não se considerar, digamos, distante daquilo que são as dificuldades, mas também as vivências dos que são mais modestos. E essa capacidade é muito pouco comum num líder com a dimensão que ele tinha. E fazia isso dando importância à cultura, tentando estudar a cultura, e é conhecida a sua tese sobre aquilo que deve ser associado à civilização, que é a capacidade de determinação de um povo em fazer as suas transformações e não necessariamente a definição, digamos, mais clássica que nós damos à palavra cultura. Daí ele também dar importância às expressões culturais e nomeadamente as expressões culturais baseadas naquilo que é, digamos, o vocabulário popular. Outro aspecto que me chama a atenção é o científico. Como agrónomo, fez grandes contribuições, trabalhos de índole académica, mas também, digamos, de conteúdo prático, como os recenseamentos agrícolas, tanto na Guiné como em Angola. E Cabral tem nessa vertente científica a metodologia que depois vai utilizar nas suas análises teóricas. Portanto, o rigor, submeter-se, digamos, ao espírito crítico que está associado à construção do discurso científico, o facto de ele ter a necessidade sempre de procurar originalidade. Os seus artigos científicos são sempre à volta de questões originais na sua área de expertise principal, que é a agricultura. E, portanto, temos aqui a demonstração de, digamos, de um aprendizado que é muito difícil de encontrar num líder revolucionário, quer dizer, essas características de um cientista e de um académico apurado que segue o rigor metodológico. Depois temos um terceiro aspecto, que é, digamos, a forma como ele interpreta o seu papel em termos de ideologia. Cabral falava muitas vezes de que faltava ideologia em África, porque a sua definição de ideologia, contrariamente também àquela que é mais propagada hoje em dia, é a definição de que a ideologia é a expressão de uma vontade, ou seja, é determinação. E, portanto, se não há uma vontade própria, se ela não é expressa para conceber uma intervenção,
há uma ausência de ideologia. Ou seja, és um pouco um seguidor daquilo que os outros dizem e fazem. E, portanto, esta interpretação da ideologia é que depois leva, digamos, a uma série de escritos que são agora bastante conhecidos, como, por exemplo, o Seminário de Quadros, etc., que é uma forma de construir essa vontade própria e de dar às pessoas, digamos, os parâmetros, os parafusos para poder apertar, digamos, aquela caixa de conceitos que nós podemos chamar de ideologia. Outro aspecto que me parece bastante importante é o seu pragmatismo na forma como interpreta os acontecimentos da sua realidade da época, dando-lhes um conteúdo sempre muito original, como, por exemplo, a forma como metaforicamente definiu a questão da luta de classes, dizendo que o povo se transformava numa classe nacional para poder lutar pela sua independência, mas que depois haveria, digamos, uma etapa sucessora em que haveria traições de interesses vários, que ele metaforicamente chama de suicídio de pequena burguesia. Muita gente não entendeu essa metáfora. E, portanto, nós temos aqui uma originalidade que depois também se traduz na forma como ele define a sua relação com o marxismo, a sua relação com as ideologias da época. E é esse, digamos, elemento de originalidade que faz de Cabral uma figura, na minha opinião, intelectualmente, mais interessante do que, por exemplo, os dois outros ícones da época, em termos ideológicos, que são o Kwame Nkrumah e Frantz Fanon. Tanto um como o outro, com contribuições também que vêm um pouco da sua relação com a diáspora, como Cabral, mas no caso de Nkrumah, digamos, com uma leitura pouco original, um pouco repetitiva daquilo que era, digamos, a interpretação marxista de luta de classes na época, e da parte de Fanon, com a falta de conexão entre a sua interpretação pós-colonial extremamente atraente, com, digamos, a necessidade de falar uma linguagem também que fosse acessível e que permitisse essa construção ideológica baseada na determinação e na vontade de transformação. E, portanto, quando eu vejo estes vários elementos, e o Peter descreve alguns deles de uma forma muito detalhada, outros, evidentemente, por causa da síntese que o livro representa, não permitiam muita elaboração, constatamos que estamos em presença, de facto, de um personagem fora do comum, porque a estes elementos todos que eu acabei de descrever, podemos juntar agora aquele pelo qual ele é mais conhecido, que é de ter sido o líder de uma luta armada para a libertação dos povos, não é? Portanto, e como líder guerrilheiro, portanto, ter, digamos, a eficácia, a estratégia e a capacidade não só de chegar às vitórias que foram possíveis na sua época de uma forma absolutamente extraordinária, como a própria preparação da proclamação de um Estado independente de forma unilateral, uma espécie de originalidade histórica no contexto daquela época, e como também ter reinventado um pouco a interpretação do panafricanismo. O panafricanismo é uma ideologia, ela mesma, em constante mutação, e o toque de Cabral é o toque de levar à reflexão panafricana uma dimensão revolucionária. Portanto, até digamos, à geração de Cabral, o panafricanismo era mais uma ideologia que servia de unificação, digamos, cultural e política das entidades do continente. É uma ideologia nascida na diáspora, importada para o continente pela via de pessoas como Kwame Nkrumah,
e que efetivamente não tinha necessariamente esse conteúdo revolucionário que aparece com Cabral. E, portanto, nós temos, de facto, aqui um conjunto de elementos que obrigam, digamos, a ficar um pouco estupefacto em relação a este nível de contribuição que o personagem nos ofereceu e que hoje é um dia especial porque estamos a fazer esta discussão, este intercâmbio, no 50º aniversário do seu assassinato. O facto de ele ter desaparecido prematuramente privou a África, não só a Guiné-Bissau e Cabo Verde, privou a África de um elemento fundamental para o processo de construção de uma nova realidade. Mas, apesar desse desaparecimento prematuro, a sua marca é tão forte e a sua marca é tão importante que se pode mesmo considerar que ela foi o início de uma transformação na própria Europa, com o fim do colonialismo. Portanto, fecha-se um capítulo na Europa. Esse fim do colonialismo em Portugal foi possível graças, em grande parte, às intervenções de Cabral, a sua grande vitória, se quisermos assim, em termos universais, não só em termos nacionais ou em termos mais circunscritos, Guiné-Bissau, Cabo Verde, a sua grande vitória é ter desencadeado uma nova etapa nas relações internacionais com o fechamento do ciclo colonial, com a transformação que ocorreu em Portugal e que hoje os capitães de Abril, ainda vivos, e aqueles que tiveram a oportunidade de fazer memórias, reconhecem, foi amplamente influenciado por Amílcar Cabral. Portanto, por todas essas razões, temos que felicitar Peter Caribe Mendi pelo que ele nos proporcionou com este livro. Felicitar todos aqueles que estão a estudar e a contribuir com trabalhos sobre Cabral. Temos, felizmente, cada vez mais pessoas interessadas em estudar e produzir à volta do seu pensamento. E agradecer os organizadores deste evento, a si, Silvia, à Patrícia, que esteve ali por detrás, digamos, de todos estes encontros e redes, fazendo e alinhavando o necessário para que nós pudéssemos ter esta oportunidade. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Carlos Lopes. Eu agora gostaria de dar a palavra ao, como nós ouvimos por várias pessoas, ao elo que possibilitou, à pessoa que foi o elo que possibilitou esta edição do livro de Peter Mendi no Brasil, Gustavo Rolim. Gustavo Rolim é mestre em História Social pela Universidade Federal Fluminense. Atualmente é doutorando pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, desenvolvendo pesquisa sobre as lutas de libertação nacional em Guiné e Cabo Verde. É membro do Grupo de Trabalho História e Marxismo da Associação Nacional de História, secção Rio Grande do Sul. E tem a palavra Gustavo Rolim. Então, boa noite a todos e a todas. Estejamos em que fuso horário estamos. Eu agradeço a apresentação, agradeço a presença de todos aqui. Fico muito honrado por estar entre historiadores e intelectuais tão competentes, tão de calibre tão avançado. Depois de tantas falas, o que fica bastante é o que eu tentei desde o início em trazer essa publicação para o Brasil, em fazê-la acontecer, que é o convite, né? O convite à leitura da obra, é o convite à leitura de Cabral, porque, por alguns motivos, né? No Brasil,
existe uma demanda ainda a ser suprida de uma forma competente de obras de divulgação e de ponta sobre os processos de libertação da África, sobre os seus intelectuais, sobre os seus revolucionários, sobre os seus ligados. Muito já foi avançar, muito já avançou, mas ainda há necessidade de avançar. Então, né, pelo fato de essa ser a primeira obra, a primeira biografia de Amílcar Cabral publicada no Brasil, o qual, então, Peter Mendes tem a honra de ter esse pequeno título, vamos dizer assim, a primeira publicação com obras de Amílcar Cabral, ela data no Brasil mais, de uma forma não clandestina, vamos dizer assim, pelos movimentos negros ou movimentos sociais do Brasil, ela data de aproximadamente 1980, e ela, para ter uma noção, ela ainda hoje é uma fonte citada em mestrados e doutorados no Brasil como uma das fontes de mais fácil acesso da obra de Amílcar Cabral. Então, ainda há uma necessidade de ter a publicação da obra do Cabral, se aproximando do centenário dele aí, e mais publicações sobre ele. Então, essa aproximação é essencial, ela é chave para o desenvolvimento de contribuições entre os países, entre os próprios intelectuais, e vem suprir, então, uma grande lacuna. Né? Vem suprir uma grande lacuna. São várias as aproximações, as apresentações dos professores já foram muito interessantes. Eu só também queria falar sobre a solenidade da data, né, do cinquentenário do assassinato de Amílcar Cabral. Eu comentei com a professora Patrícia recentemente que, se o brasileiro às vezes não entende o que uma figura oficial pode significar, é porque às vezes nós temos uma tradição de figuras oficiais das classes dominantes, figuras oficiais extremamente problemáticas, e que os guineenses e os cabo-verdianos teriam o privilégio de ter Amílcar Cabral como fundador das suas nacionalidades, como essa grande figura que encaminhou, né, a libertação, a independência, enfim. Então, eu acho que faz parte um pouco também do encanto que, por volta e meia, os brasileiros podem ter, e aí, nesse sentido, tem que se encantar mesmo, né? O rigor científico é para depois, é para pesquisa. Mas enfim, acho que faz parte um pouco também do trajeto que eu trilhei, de certa forma, e que eu espero que todo mundo que esteja escutando a gente, que esteja se preparando para comprar o livro e começar os seus estudos, tenham acompanhado aí com a apresentação dos professores. Então, fazer essa apresentação mais breve para não encher muito a paciência de todo mundo que já nos acompanhou durante todas as nossas falas. Então é isso. Muito obrigada, Gustavo Rolim, e creio que algures aqui nos nossos comentários o link da editora Lutas Anticapital está publicado para adquirirem o livro do professor Peter Mendy. Quer-me parecer que já temos uma grande lista de interesse, nações e outros grupos interessados em facilitar uma nova ou novas sessões de discussão da obra do professor Peter Mendy e destes temas importantes. Mas neste momento nós vamos concluir este lançamento do livro de Peter Mendy, Amílcar Cabral, um nacionalista e pan-africanista revolucionário. Agradecemos a todos os participantes e à audiência que se juntaram a nós de vários continentes e várias nações, e desejamos uma boa noite a todos. E até mais. Até breve.